Hong Kong é o centro de compra, venda e consumo de vinhos na Ásia. Mas a falta de espaço é um problema na populosa cidade chinesa. Não é como na França, onde todos têm um porão e é muito popular armazenar seu vinho em casa. Em Hong Kong, é preciso encontrar um lugar para guardar as próprias roupas. Por cerca de $450 mensais, compradores de vinho podem armazenar suas garrafas premiadas em espaços subterrâneos particulares, em condições ideais. Para reproduzir o ambiente de adegas de Bordeaux ou de outras regiões, mantemos a temperatura em torno de 13, 14 graus e umidade em torno de 60 a 80%. Com algumas das garrafas mais prestigiadas do mundo sendo negociadas e armazenadas em Hong Kong, a segurança é outro fator. Uma empresa reaproveitou o antigo bunker britânico. Com o aumento extremo dos valores dos vinhos, e especificamente no mercado de vinhos raros e finos, se tornou quase fundamental que as pessoas cuidem de seus vinhos, da mesma forma que fariam com diamantes, joias raras, relógios raros. Câmeras de circuito fechado e protocolos de segurança confidenciais. Mas por trás dessas paredes, à prova de explosão, estão armazenados cerca de $300 milhões em garrafas, principalmente de vinho tinto e champanhe.